amigos, tudo certo com vocês? Tudo na paz? Espero que sim, né? Se Deus quiser. Pessoal, olha só o que está acontecendo. Lembra o nosso pintinho que nasceu lá na nossa chocadeira? Estava junto com os irmãozinhos lá? Começou a bater neles, tá, pessoal? Infelizmente, eu vou ter que doar esse pintinho, tá, pessoal? Eu vou tirar ele lá e vou doar, porque ele tá machucando as codornas. Eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Aproveitando o vídeo, eu vou mostrar pra vocês quantas codorninhas nasceram, tá, ali. E vou mostrar pra vocês como que tá boa, como tá aumentando a postura das nossas codornas, tá? Das nossas gigantes e das nossas japônicas também. Vamos lá? Cada um de nós compõe a sua própria história. E cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Aí, galera. Olha aí como que tá grande. Olha o tamanho que tá já esse pintinho aí. Tá enorme, tá enorme, tá enorme. Não sei se é um galo, se é uma galinha. Não manjo nada de galinha. Vou começar a criar galinha também pra aprender. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Olha como tem medo, ó. As codornas têm medo dela já, porque ela pega mesmo, ela come a pena, ela come, ela não belisca por beliscar assim, ela pega e come. Deixa eu ver se eu consigo fragar pra vocês verem o que ela faz. Ela come a pena mesmo. Olha aí. Tá, então ela fica com muito medo, olha aqui como que tá as costas dela, ó. Olha aí, tudo depenado, esse depenado aí, ó. É que ela pega, pessoal, ela pega e puxa e ela come a pena mesmo, come mesmo a pena. Ó. Vocês viram? Como é que eu vou mostrar pra vocês ela arrancando? Ela arranca e come, ela come mesmo. Nunca vi isso, meu. Ó, ó. Viu ela comendo uma pena? Ó. Vocês viram? Olha, pessoal. Olha o medo que as codornas estão desse pinto. Olha o medo. Olha. Tá vendo, pessoal, o que ela faz? Olha. Ela belisca, judia mesmo, ó, arranca a pena. Ó. Olha. Então eu vou ter que tirar, pessoal, tá? Infelizmente aí ela já tá judiando demais das codorninhas, ó. As codorninhas estão com muito medo, tá? Não queria, né? Queria fazer, deixar ela crescer um pouquinho pra eu poder soltar no quintal. Mas dessa forma não dá. Não dá porque até elas chegarem ao ponto de crescer e até ela chegar no ponto aí de, né, poder ficar solta, ela vai judiar muito das codornas, tá? As codornas nesse momento aí são mais importantes pra mim, tá sendo o meu trabalho, tá? Meu lucro. Então não tem como deixar, né, judiar das codornas, né? A codorna é o meu sustento, então infelizmente eu vou ter que dar ela aí pra ela viver com outras galinhas mesmo aí, que acho que elas vão se adaptar um pouquinho melhor, né? Nem tudo é tristeza, né, pessoal? Ó, felicidade também. Olha só como que estão as nossas codorninhas aqui, ó. Nasceu bastante codorna, pessoal. Bastante mesmo. Toma ali, a temperatura 37 graus, tá, galera? Quem tiver aí preparando uma chocadeira, tiver chocando algum tipo de ovinho, lembre que você sempre tem que deixar ela numa temperatura assim que nasce, tá, pessoal? Nasceu, já tem que trazer para um local quente, tá? Use uma lâmpada dessas aqui, ó. São lâmpadas incandescentes, tá? Que ela transmite, ela emite bastante calor, tá? Que é uma lâmpada ideal aí para você manter uma temperatura boa, tá? Então sempre deixe fechadinho o local, sem vento, deixe disponível água, tá? Ali minha água já tá com VitaGold, pessoal, ela tá amarelinha, tá vendo? Então eu já tô dando VitaGold ali para elas desde o primeiro dia que nasceu, eu já administro VitaGold, tem a ração aqui, ó, disponível o tempo todo aí dentro do coxinho para elas comerem e uma temperatura boa, tá, pessoal? Então, sempre manuseie corretamente aí, ó, para você não judiar das codorninhas, tá? Assim que elas crescerem um pouquinho mais, eu vou contar para ver quantas que deram aí exatamente, tá? Morreram duas, tá, pessoal? É, do total que nasceu até agora, tá? A chocadeira eu vou desligar hoje, tá? Acabou de nascer um que eu acabei de trazer aqui. Não sei mais qual que é, já tá esperto aí no meio, já não consigo mais saber qual que é, mas nasceu mais um aí. Mas de olhar aqui, pessoal, o resultado foi muito melhor do que as outras, tá?
Acho que é aquele ali, ó, que tá bem pequenininho ali no meio. Tomara que não morra, né? Que esses que nascem por último nascem bem fraquinhos mesmo, com muito tempo. Hoje é o quinto dia lá da chocadeira. Deixa uma temperatura boa, sempre com água, tá bom? Disponível, água boa, sempre troque, tá? Umas duas vezes por dia, troque a água dela ali, porque elas sujam muito, muito mesmo. Elas ficam pisando dentro da água, então suja bastante, beleza? Nossa chocadeira deu o melhor resultado, já eu vou contar, faço um vídeo certinho, dando o resultado que foi as alterações que a gente fez na chocadeira, beleza? Agora, galera, vamos lá em cima, dar uma olhadinha nos nossos ovos lá, tá? Que tem ovo pra caramba, gente! Tem, ó, tá aumentando, graças a Deus. Eu espero chegar na minha produção total aí, né, voltar. Lembra que a gente fazia 350 ovos por semana? Eu acho que já tô nos 350 de novo, mas só que a gente tem bem mais pintinhos agora, né? Bem mais codornas agora, então a gente tem que passar esse nível aí, porque acho que a gente tem umas 120 codornas fêmeas lá. Eu quero que todas estejam, eu quero ter em torno de 100, 120 ovos por dia, pelo menos aí, tá? Até completar o meu plantel totalmente aí, que eu quero deixar em torno de umas 150, 180, até umas 200 codorninhas aí no meu sistema. Beleza? Vamos lá, pessoal. Pessoal, olha aí nossas codorninhas. Final de tarde agora, 5:30, tá? Ainda não tá todas. Ó, o nosso alarme já tá disparando, pessoal. Ó, o nosso sensor aí do alarme, tá? Que ele fica no timer, tá? Como eu entrei, ele já disparou. Tem um vídeo aí, tá, pessoal, que mostra esse alarme aí. Beleza? Galera, olha só como que tá a nossa produção aqui, ó. Aqui em cima as nossas galadas, como sempre, ó. Não falha, pessoal. Aqui não falha, ó. 4, 4, 3 e 3, tá? Ainda tá cedo. Então aqui ainda falta sair dois ovos aqui, um para cada lugar, tá? Mas aqui é a nossa média, graças a Deus. Aqui é 14, 16 ovos todos os dias aí das nossas japônicas galadas, tá certo, pessoal? E aqui embaixo, a nossa grande surpresa aí, as nossas gigantes. Então cada dia aumentando, pessoal, cada dia aumentando. Resolvi mostrar isso para vocês hoje. Olha só que legal aí, ó. Olha aí que legal, ó. Como tão bonitas. Sempre bonitas, tá? Tomo banho todo dia, ó. A vitamina lá, galera, ó. Vitagold sempre para elas aí, tá? Principalmente aquele potão que eu comprei aí, que eu fiz o vídeo e mostrei para vocês, tá, pessoal? Aquele pote rende muito, hein? Rende muito. Quando acabar aquele pote, eu vou fazer um vídeo para mostrar para vocês quantos meses durou. Eu tenho certeza que vai durar no mínimo 3, 4 meses aquele pote, para mais, tá? Eu faço uso aqui dia sim, dia não, mais ou menos aí para as minhas codornas, beleza? Galera, então olha aí, olha os ovos. Olha os ovos aí das nossas gigantes. Vamos ver quantos tem aqui, galera. Juntar todos ali. Fica mais fácil para contar. Eita, mas aumentou bem, pessoal. Graças a Deus, tá? Tem dois dias. Hoje é o segundo dia, galera, que saiu bastante ovo. Para ser bem sincero para vocês. Estava sendo uma média de 10, tá? Então agora deu uma aumentadinha aí, ó. Já fico mais feliz, tá, pessoal? Cada dia aí um ovo que aparece a mais, eu já fico feliz, né? Eu fico feliz. Olha elas aí, ó. Bonitas. 4, 8, 12, 13, pessoal. 3 ovos a mais que ontem. 3 a mais que ontem. Isso é muito bom, né? Eu espero todas colocando aí. Apesar de não saber quantas fêmeas exatamente tem, porque eu não contei no dia, eu só coloquei elas aqui dentro. Eu acabei não contando, pessoal. Eu tenho uns machos aí. Então eu não sei exatamente quantas fêmeas eu tenho aqui. Eu tenho que tirar um dia para fazer isso. Só que eu tô sem gaiola, pessoal. Tô sem local para tirar elas daí, que eu não quero colocar em caixa para não ficar judiando, né? Mas eu tenho que fazer isso. Ver quantas fêmeas tem aí direitinho para ver quantos ovos eu vou ter. Porque senão eu não vou chegar à conclusão. Vai que é só 12, vai que é só 13 mesmo que é o total, né? Mas não é não. Tenho certeza aí tem 40 e poucas gigantes aí, nem sei exatamente mais quantas tem gigantes, tem umas 44, 45 gigantes. E eu quero, tomara que eu não tenha só, né, pessoal, só 13 fêmeas aí, né? Com certeza não, deve ter bem mais. Então olha aí, pessoal, sempre comendo, sempre felizes, né? Agora, pessoal, olha o resultado daqui, ó. Olha aqui como que tá. Essas daqui me superou, porque eu tinha apenas 17 codornas. Tá? E essa semana eu subi aquelas minhas codornas que estavam lá embaixo para cá. Vocês viram aí, não sei se todo mundo viu, né? Eu subi todas para cá e comprei mais 8 codornas, tá? Mais 8 codornas fora, que também quando eu compro lá, pessoal, elas vêm filhote. Elas não vêm, filhote assim, né? Elas não vêm na fase de postura, né? O vendedor diz que elas estão na média de 35, 40 dias. Porém,
Agora eu não sei se já são das minhas que já estavam com mais de 40 dias, tá? Ou se são da deles. Porém, aumentou bem, tá? Na média que eu tava tendo a média de 14 ovos por dia, das 17 tava tendo a média de 14, dia a dia foi subindo um. E agora, pessoal, olha como que nós estamos, tá? Ó, vamos juntar aqui também, ó. Vamos contando mais fácil. 2, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ovos já, pessoal. E ainda tá cedo, ainda não deu 6 horas da tarde. Então até as 8 horas sai mais. Então tá saindo a média de 23 ovos aqui, ó. Que eu já fiquei feliz também, pessoal. Eu não vejo a hora de alcançar aí a nossa meta e manter a nossa produção bem nativa aí para não faltar ovo para ninguém, porque hoje eu tô devendo, infelizmente, pessoal, eu tô devendo ovo para as pessoas, tá? As pessoas estão me pedindo ovo, graças a Deus, né? Graças a Deus eu não tô dando conta, por isso que eu tô investindo e tô aumentando as minhas codornas aí. A minha intenção é, igual eu falei para vocês, é ficar de 150 a 200 codornas aqui para me dar uma quantidade alta de ovo, que eu tenho certeza que eu vou dar conta de atender todo mundo, vou ter ovo pro meu consumo e vou dar conta de atender todo mundo e também vai aumenta a minha produção aqui, ó, do esterco, tá, pessoal? Esse esterco tá assim dessa forma aí, pessoal, que eu tô fazendo um vídeo aí pra vocês mostrando algumas formas de ganhar dinheiro com a codorna, tá? Tô gravando um vídeo, essa semana já vou postar aí pra vocês aí, tá? Uma série de vídeos bem legais aí de você ganhar dinheiro com a codorna, tá, pessoal? Porque codorna dá lucro em tudo. Eu já falei pra vocês e eu vou repetir, codorna dá lucro em tudo. Então tá sendo uma sériezinha de vídeo bem legal aí pra vocês, beleza? Ah, pessoal, esqueci de falar pra vocês aqui, ó, que eu sempre deixo, ó, quando eu faço a administração da VitaGold aqui, da vitamina para nossas aves, tem aqueles registros, tá? Que eu mostrei pra vocês aí, que eu sempre deixo um registro daquele. Então, que eu faço? Dei a vitamina aqui, pessoal, eu vou e fecho o registro para parar de cair água aqui nos nipples, tá? Para incentivar elas a beber essa água aqui mais rápido, tá? Essa vitamina mais rápido, porque elas sujam muito, né? Elas pisam em cima, elas fazem cocô. Então, quanto mais rápido aqui elas beberem, melhor é, que aí fica uma qualidadezinha melhor aí na nossa vitamina, né? Ó, bonitinha aí, na porta aqui. Aí, galera, tá? E esse outro sistema aqui, galera, a mesma coisa, ó, beleza? Então, quando vocês fizerem essa adaptaçãozinha aqui, ó, colocar os nipplezinhos aí, os bebedores, galera, ó, sempre faça isso, ó, coloca um registrozinho, beleza? Que aí você fecha a água e você consegue ter um controle melhor aí. Ó, elas vão ali, procuram água ali no bebedor, não tem, ficam bicando, mas não sai. Então, o que acontece, ó, elas são obrigadas a vir aqui, olha aí. Tá vendo? São obrigadas a vir beber água aqui. Então, não perde, a gente não perde muito da nossa vitamina, tá, pessoal? Porque se você deixar ela entre a água lá que elas estão acostumadas, elas vão beber meio a meio ou beber mais lá, entendeu? Então, eu faço sempre isso, tá? Fecha o registro ali, tá? Incentivar, estimular elas a virem beber a água aqui. Beleza, galera? Muito obrigado, e você que é inscrito no nosso canal, que Deus abençoe a sua vida. Você que não é inscrito, se inscreve para dar uma forcinha para o canal, que Deus também abençoe a sua vida. Até amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau. Valeu, gente.